Pessoal, estamos aqui no Patriota. A igreja está cheia de fumaça, fumo lacrimogênico que a polícia atirou. Olha, uma vergonha aqui da nossa polícia. A polícia não tem que ser parcial, a polícia é de todos nós para nos defender. Pessoas indefesas, senhoras, eles não estavam armados, sem confusão. Atiraram gás lacrimogênico dentro do templo para pessoas feridas, mulheres, senhoras aqui ficaram maltratadas e a polícia está do lado dos rebeldes. Inclusive essa senhora, o que, que a polícia falou, senhora? A polícia disse que a ordem que lhes foi dada é matar o povo que lá estava. Eles disseram, vamos vos matar, morrem! Na medida que eles lançavam gás, eles diziam, morrem, morrem. Que tipo de país é esse? A luta não é dos policiais, nem do governo. A luta é do povo. Se eles disserem que a igreja é deles, que eles vêm sem reforço, vêm defender o que é deles, porque nós estamos a defender o que é nosso. Como é que foi lá dentro, senhora, o clima lá com aquele gás que eles atiraram lá? O clima não foi bom, foi desagradável, era todo canto. Eles não lançaram só, eles lançaram vários gases daí. Em cada canto, apanharam as latas e depois esconderam a prova do crime.